Oi, gente! Tudo beleza? Olha nós aqui de novo! Estamos aí! Mais uma gameplay aí! Hoje no America Truck Simulator! Nós estamos aqui em Albuquerque, gente! Galera, levando peças de máquinas aí! Uma viagem curtinha, uma gameplay que já tinha gravado, estava guardada aqui! Estou trazendo para vocês aí! Primeira mão aí! Já na versão 1.35 aí do America Truck, viu, galera? Tá bom? Vamos lá, vamos fazer essa entrega bem bacana. E aproveitar o embalo é você que ainda não é inscrito no canal. Convidar você, deixa eu só olhar porque isso vem carro. Vire à esquerda. Não, não vem. Bora, Laura. Se você ainda não é inscrito no canal, convida você a se inscrever no nosso canal aí, beleza? Não esquecer de deixar aí. Vire à esquerda. Seu like também, viu, galera? Isso ajuda demais o canal aí. E você que está se inscrevendo agora também, não esqueça de marcar o sininho aí para você receber as notificações do canal. Lembrando que se você estiver no celular, você tem que marcar marcar todos, tá, gente? Não esqueça não. A gente ficou fantástico, ó, essa estrada aqui, essa beiradinha aqui, viu? Acho que demais. O America Truck tá bonito, né, gente? Vamos falar a verdade. O America Truck tá lindo, tá lindo, lindo, lindo. Tá vindo aí uma nova DLC em breve, viu? Tá chegando aí pra vocês. Pra nós, né? Cadê a DLC? Mantenha-se à direita. E depois vire à direita. Vire à direita. Vamos virar à direita. Gente, essa viagem aqui, eu apanhei um pouco nela por uma questão. Acho que eu gravei 3 vezes essa viagem, porque tá acontecendo tantos eventos aleatórios que acaba me desviando da minha rota. Tem uma hora ali que eu fiquei no loop infinito. Eu não saía, eu não conseguia sair do anel rodoviário aqui, desse anel que tem aqui, do anel que tem aqui, gente. Mas ficou muito fantástico. Falar em evento aleatório, já veio uma à frente aí, né? Aí, ó. Aconteceu um acidente aqui. Os bombeiros estão aqui, fecharam aqui, ó lá. Parece uma carreta atravessada lá na frente, ó. Buscando uma nova rota. Rapaziada. É só na America Truck que você vê isso aí, ó. Acho que esses eventos aleatórios podiam acontecer também lá no Euro Truck, né, galera? Acho muito bacana. De repente você tá seguindo a rota, de repente você tem que desviar dessa rota por causa de algum evento aleatório que acontece. Muito bacana, direita. Muito bacana mesmo. Mantenha a direita, vamos entrar aqui à direita. Aí essa aqui eu até consegui sair. Até que eu consegui sair dessa. Aí, tá vendo o rodoanel, gente? Tanto de viaduto que tem nesse rodoanel. Não é muita coisa, muita coisa. Saia. Se a pessoa for dirigir aqui, dá pra ficar perdido. Eu fiquei perdido algumas vezes aqui. Principalmente quando esses eventos aleatórios acontecendo. Um outro detalhe, galera. Mantenha-se à esquerda. Eu não tô jogando. E saia à esquerda. O mod do America Truck. O America Truck é o único jogo que eu não tenho mod. Exceto nesse perfil aqui eu tenho um mod só de finanças, na verdade, né, gente? Só de finanças e aumento de XP, só. Mas eu não tô colocando mais nenhum mod. Eu quero estar abrindo o mapa 100%. Inclusive, eu tô jogando o meu perfil de multiplayer mais do que esse aqui. Esse aqui é só pra testar mesmo alguma coisa ou outra ali, pra trazer uma gameplay bacana pra vocês. Gente, falando sobre o canal aí. O canal aí vai ter algumas mudanças em algumas questões. Nós vamos ter uma programação aí semanal aí no canal. Mantenha-se à direita.
aqui, depois saia à direita. De segunda a sábado, tá, gente? E domingo vai ser um extra quando eu tiver bem tranquilo aí. Mas de segunda a sábado a gente vai ter uma programação bacana. A gente vai estar organizando jogos aí, né? Lembrando que o Euro Truck Simulator são 2 dias. O American Truck 1 dia. O MSI também 1 dia. O dia que sobrou, que é o quinto dia, eu vou estar trazendo alguns outros jogos. Por exemplo, Proton Bus. Vou estar tentando trazer Grid também para vocês aí. Grid para vocês. Então, eu vou só me agendar. Eu vou só me organizar para me colocar essa agenda para vocês dos dias certinhos aí. E lembrando que no sábado, mantenha-se à bem esquerda. Bem provável organizar uma live aí. Vai depender do horário que eu estiver de folga. Estamos chegando aqui, né, gente, no finalzinho. Vire à esquerda. A gente é dentro da cidade mesmo, a gente está viajando. Dentro de Albuquerque mesmo. Então nós vamos ali no aeroporto. Tem um avião de carga nos esperando ali. Para a gente estar entregando essa... esse container, na verdade, né? Ele é pequenininho, um container pequeno. Chegamos, tudo certo. Aí bati no cone, ó. Tem que bater nos cones. Inclusive lá dentro também eu bati nos cones, né? Tenta fazer a curva, esqueci que os cones estavam lá. Tava começando também com o volante G27. E a gente acaba apanhando um pouquinho, né? Olha que louco, gente. Que louco que a gente vai fazer, ó. Eu tinha que ter feito ao contrário. Fui passar e passei em cima dos cones. Olha só o que o Lauro fez, olha. Ó, já bati no primeiro. No segundo. Olha lá, tá aprendendo a mexer no volante ainda? Isso aqui dá, né, gente? Aprender a mexer no volante. Olha lá, passei em cima do outro com o container. Vamos lá, vamos esperar estacionar aqui. Voltando ao que tá falando, galera. Nossa senhora, olha o que eu tô fazendo. Então, eu vou estar divulgando essa semana pra vocês aí. Eu vou estar fazendo um vídeo falando disso. Inclusive, gente, eu vou estar indicando também um aplicativo que você pode estar aí respondendo perguntas e ganhando dinheiro aí para ajudar o seu canal favorito. Por exemplo, eu sou membro do canal EA, do Mapa EA, né? Lá do EA Games. Então, eu sou membro através desse aplicativo que eu consigo ganhar um dinheirinho respondendo as perguntas. E com dinheiro eu vou estar ajudando o canal lá do restante lá. Eu vou estar ajudando o Mapa EA, né? Então, são a cada, se não me engano, a cada 5 dias aparece um questionário para você responder. Então, eu vou estar fazendo também um vídeo. Olha o Lauro, o que o Lauro está fazendo? O que o Lauro está fazendo? Olha só. Olha lá. Pegou. Para, Lauro. Vai. Que isso, velho? Mas eu vou falar a verdade: subir com isso aqui, sem não sei. Tô aprendendo a mexer com esse volante direito, que eu tava, né? O novo layout que eu tô fazendo aqui em casa aqui. Nossa senhora, olha lá, de novo. Bora, puxa lá, deu certo errado pra puxar. Pode descer mesmo aí. Até acertar a cara. Aí já deu lá, já deu lá. Então, galera, eu vou estar divulgando essa semana aí, falando desse aplicativo e falando aí da nossa programação. Estou me organizando para ver os dias certinho. Mas é bem provável que Euro Truck Simulator será na quinta, será na quarta e na sexta, tá, galera? Ou segunda e quarta. Estou verificando ainda. Na terça, bem provável ser American Truck Simulator. Olha lá. Ô, Lauro. Tá vendo que tá torto? Não, Lauro. Ops, para.
Vai. Viu, hein? Gente, esse jogo eu fiz um pouquinho de barbeiragem, né? Mas vivendo e aprendendo. Eu achei interessante a gente trazer essa gameplay, apesar desses erros meus loucos, por questão dessa carga. Colocar ela dentro do avião de carga. Achei muito interessante o modo de carga dele. Achei muito legal. E agora vai, né? Agora vai. Então, para finalizar isso aí, galera, eu agradeço aí vocês. Na próxima gameplay eu continuo conversando sobre esse assunto aí. Então, eu vou estar trazendo em breve aí nosso calendário aí de eventos. Beleza? Gente, vou ficando por aqui. Um abraço e até a nossa próxima gameplay. Eu fui! Valeu!